às 21 horas, 21 horas, 21 horas e 30. Cacá, o Marcos, o nome deles, hein, Marcos? É Cacá Marins. Fala no microfone. Cacá Marins e Del Oliveira. Isso. Em som, tá? Em som. Bom, primeiramente, boa noite a todos. E desde já gostaria de fazer um agradecimento ao Clédio José Borges, Levi Basílio, o Marcos, o Teodorico e Dinair. Muito obrigado pelo convite, pela oportunidade, né, de estar aqui. E a gente apresentar, na verdade, para vocês o que a gente vem fazendo na noite capixaba aí nos bares. E sejam todos vocês, então, bem-vindos e vamos de música, Cacá Marins e Del Oliveira.
Muito bem. Pode ser mais um? Pode? Pode? Tá bom?